I here trying to lead us here. Let's go score half one. Alright. I can't see the goal of here, so I have a commercial for next piece. Segura, la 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 la. Ninguém me segura, ninguém me segura, ninguém me segura. Ninguém me segura do meu time, ninguém me segura. Ninguém me segura, ninguém me segura. Ninguém me segura, ninguém me segura. Ora, ninguém me segura. Ninguém me segura. Ninguém me segura, ninguém me segura. Ninguém me segura, ninguém me segura. Ai, bati no ar, só que eu dei uma gente pro céu. Toquei. Chavus. Chorius. Araquashus. Chorius. Ninguém me segura. Cadê a bola? Quase do ponto. Eu nunca fiz gol com. Vai, tchururus. Oh! Ali.
segura essa. Tem um explosor de sprint. Que raiva! Oh my gosh, truck. Come on, old truck. Não, começa de rala. Vai ralar. Vai a cabeça de algodão, de bala. E de fênix. Tem uma fênix. Tem fênix. Cara, sabe, foi eu. Só cara esse chapa. Pra ver, eu joguei eu pra trás. Raiva! Vai pegar no minhoso! Nossa! Nossa! Todos bonés, o cara, o chefe, o salameiro, é no queixo. Vai ralar no queixo. A última rodada. Deixa o like aí. Inscreva no canal também. Vai ser o sinal. Vai lá, louça. Vem lá. I'm out of this room.
O rei dos lá, o rei de lelé, Shei Shalomé. Ok, Salmeiro, Shei Shoshé, Alalomé, Shoshé, Alomé, Shoshé, Alaki, Reação. Olha aqui, eu sou maluco, uma Ferrari andando. Aqui, um grito. Pera aí. Pera aí. Joga de grito. Vou até cá. Vai. Olha só, peraí. É essa, mas. Nossa! Ele podia ter voado! Sabe que belo! Ora, ataque choco! Importante é vencer, importante é vencer, agora não. Fight. Não vou dar nenhum gol desses caras fedidos. Eu tô nervoso. Eu sou horroroso.
Cabeça de pa. Só vai fazer algum contra agora. Eu vou fazer gol contra, não tô nem daí. Ah, não, já era fazer gol, não tô nem daí. Por que não conheço? Esse cara achou que não era que nada. Eu tô nervoso! Tô nervoso! Tchau, gente! Foi...